Museu Ferroviário e Portuário do Maranhão. E aqui a gente tem como objetivo contar a história da nossa ferrovia, muito importante aqui é, para o nosso estado, tá? É, e aqui, falando da nossa parte portuária, a gente tem aqui uma foto do nosso primeiro porto, tá? Daqui de São Luís. É, eu não sei se vocês conseguem reconhecer aqui essa imagem, mas aqui ficava até ali onde é o Palácio dos Leões. Sim, a gente tirou foto ali, ó. Aqui nessa. A gente parou o carro ali no final de semana e tiramos foto. Ah, aí, aquela parte ali, tá? Foi o nosso primeiro porto, que era conhecido como Rampa Pontos Melo, tá? Então, foi muito importante para a nossa economia, a economia do Maranhão, essa parte portuária aqui no período, tá bom? Tem até uma história bem interessante sobre essa parte aqui, que aconteceu um acidente aqui nesse porto, nessa época, com o navio Maria Celeste. Ele era um navio paulista e ele pegou fogo aqui. Ele era um navio de combustível, ele acabou pegando fogo aqui e acabou falecendo algumas pessoas que eram estivadores aqui nesse porto. Tá? Então a gente tem essa história triste que aconteceu nesse período, aqui no porto da Rampa Pontos Melo. Aqui a gente tem a foto do bondinho, né? O nosso bondinho que rodava aqui em São Luís. E essa imagem aqui é ali onde é a Deodoro. Essa imagem aqui ela foi tirada provavelmente pelos anos de 1920 a 30, porque nessa época aqui tinha esse local aqui que hoje fica a Biblioteca Benedito Leite. E aqui nesse período, isso aqui era um quartel. O quartel ele tomava todo o espaço de hoje onde é a biblioteca, todo aquele complexo do Deodoro, tá? E aqui um trecho da nossa estrada de ferro São Luís Teresina, tá bom? E falando sobre os nossos bondinhos, a gente começa aqui a falar sobre a história dos nossos bondinhos, tá? Os nossos bondinhos eles vieram para cá, para São Luís, para acompanhar a modernidade. Esse era o objetivo, que ele acompanhasse a modernidade. É, então, 1872 foi o nosso primeiro bondinho. E esse aqui foi o primeiro deles, tá? O bondinho da movida tração animal. Ele foi um dos sistemas que a gente teve, depois a gente teve o bondinho movido a vapor, São Luís. Aí ela veio a Only Company, ela é uma empresa norte-americana, tá? Aí depois dela veio, a Only Company ela teve vários problemas aqui em São Luís. Ela era conhecida como uma empresa que não pagava bem os funcionários, humilhava bastante os funcionários. Então, por esse motivo ela acabou tendo vários problemas aqui com... politicamente falando, e aí eles retiraram a Only Company do país. E aí veio o nosso último sistema de bondinho, que foi a empresa Saeltica. Ela veio aí oferecendo esses serviços. Essa imagem aqui é a parte interior de um bondinho da Saeltica, tá? Outro dia, inclusive, veio uma senhorinha, acho que ela tinha uns 80, 90 anos por aí, e ela conheceu o pai dela aqui nessa imagem. Ah, é? Esse moço aqui, ó. Ela chorou horrores quando ela viu ele. Que bacana. Então, o bondinho da Saeltica, ele foi o último que rodou aqui lá em 1966. Isso. Foi o último ano que ele rodou aqui. Aqui a gente começa a contar a história da nossa estrada de ferro São Luís Teresina. Essa estrada que a gente diz aqui entre os nossos colegas que foi a novela, né? A novela daqui do Maranhão. Porque eles começaram a construir um trechinho, aí inauguraram, construíram outro trechinho, aí inauguraram. E foi de trechinho em trechinho e até que conseguiram aí, lá em 1937, inaugurar ela toda. Nossa. Mas aí ela se iniciou a construção dela no finalzinho do século XIX, tá? E ela foi
construída com o objetivo de fazer o escoamento da nossa produção aqui no Maranhão. Certo. A gente produzia muito algodão, muita cana de açúcar. Hoje é soja. Hoje é soja. Mas no período. E babaçu também. Ah, é? Tinha também bastante. Acho que até hoje, talvez não tão como antes, mas hoje a gente ainda tem muito sobrevivido do extrativismo. Todas essas estradas, de todas essas estações? Isso. Nossa, várias estações. Aí aqui foi. Ela começou a ser construída daqui. O primeiro trecho que ela foi construída foi de Caxias a Timon, que era conhecida como Cajazeiras na época. Aí depois o segundo trecho foi de São Luís até a cidade de Caxingos, tá? E aí ela só foi completa em 1937, quando construíram a ponte em cima do rio Parnaíba, que fica em Teresina. Ele é conhecido como Ponte Metálica, essa ponte que construíram em cima do rio Parnaíba. Onde passa a ferrovia. Isso. Esse local que a gente está aqui, ele se chama Estação João Pessoa. Só que ninguém conhece como Estação João Pessoa. Se você perguntar para alguém, a pessoa vai dizer que aqui é a Refesa. Uhum, tá? Isso. E aí, a Refesa, ela foi um programa do governo federal que fazia a integração de todas as ferrovias do país. E a sede dela, a parte administrativa dela, funcionava aqui nesse prédio. Por isso que ficou Refesa. Uhum. E a estação que funcionava aqui, ela foi transferida lá para o Tiriricaba, que é ali perto do aeroporto. Uhum. Aí passou um tempo lá. Lá pela década de 90, a Refesa foi vendida, tá, para iniciativa privada. Ela foi leiloada, todos os trechos dela do Brasil foi leiloada. E a São Luís Teresina foi de ISN e hoje ela é conhecida como Transnordestina. Certo. Aí foi retirado o trem de passageiro que tinha na São Luís Teresina e hoje é só trem de carga. Ela faz transporte de cimento, de soja, de combustível. Tá? E aqui é o trecho por onde ela passa hoje. Eles mantiveram aqui a estrada original da São Luís Teresina e a nossa outra estrada de ferro, que também é importante aqui para a economia do Maranhão. São as duas estradas de ferro que a gente tem, que é a Transnordestina e a estrada de ferro Carajás. Ela foi construída em 1985, tá? Ela foi construída em 3 anos. A construção dela começou em 1982 e concluída em 1985. E isso se deu porque eles descobriram lá na região do Carajás, na região do Pará, que lá tem uma reserva de minério muito grande. Tem uma estimativa ali de que eles podem explorar ali o minério de ferro ali por mais de 500 anos. E ainda, por isso que eles que foi nessa construção, tinha um propósito maior. Isso. Nossa, que bonito trecho lá na Tailândia, né? Olha Sim. só. Verde, não é? Massa demais. E ela também é considerada uma das mais longas do mundo. Acho que ela deve ter hoje 420 vagões por aí. Já vivemos isso. Não tinha 400 vagões, mas eu sei que tinha. Muito bom, assim. 400 é muita coisa. E quando a gente viaja, ela também é uma das únicas que ainda tem um trem de passageiro. A Transnordestina foi retirada. E essa é uma parte de passageiro. Ela vai, acho que um dia de viagem por aí. E assim, tem uma vez um visitante que ele estava falando pra gente que eles têm um trem de passageiro ainda por conta de um acordo. Porque certo. Não é vantajoso para uma ferrovia ter um trem de passageiro, porque ele é muito barato. Daqui de São Luís para a Sailândia de ônibus parece que é em volta de R$180 e de trem é R$25, R$30 de trem, tá? Uhum. Então não é vantajoso para a empresa de trem ter um trem de passageiro, mas por conta desse acordo que eles fizeram, eles não têm ainda o trem, esse trem que vai até para a Terra. É só ter pesquisado. Esse
instrumento aqui, ele é um instrumento topográfico, o nome dele é Mira, tá? E ele foi usado na construção da estrada de ferro São Luís Teresina. Porque assim, a estrada de ferro, ela não pode passar por nada que tenha ondulação. Você pode, não sobe ladeira, não desce ladeira. Se tiver um lobo, tem que abrir um buraco no meio do lobo para ela passar. Uhum. Então, esse instrumento foi muito utilizado nesse período para fazer o nivelamento de todo o terreno para passar a estrada de ferro por cima. Uhum. Tá? Aí aqui é uma câmera fotográfica mesmo, analógica. Tá? Ela foi usada nesse processo de construção. Eles utilizaram muito ela, tá? E aqui a gente pode ver algumas fotografias daqui da estação, por exemplo, aquela vista de cima. Aqui você pode ver que toda essa parte aqui da frente, onde hoje é a avenida, toda ela pertencia a São Luís Teresina. Era o fundo, vamos dizer assim, né? É, aqui a frente aqui. É, não sei. É o fundo. É o fundo aí. Verdade. É? Às vezes até eu esqueço que a frente é pra cá. É. Aqui onde, ali onde é a Praça Maria Aragão e Gonçalves Dias, era toda ela, era a parte de manobra. Uhum. Lá tinha um instrumento que o trem ia até lá e lá ele dava volta para ir, para vir para cá, ou para ir para outros locais. Aí, tipo, pátio de manobra. Isso, né? Era o pátio de manobra, exatamente. Uhum. Depois você pode procurar o nome da música. É São Luís Teresina, e ele conta justamente nisso. Certo. Que ela tanto atrasa como queima, porque ela tinha fama de que ela atrasava muito. Uhum. E também queimava demais. Quando, por exemplo, quando ela passava ali pela Estrada da Vitória, que é o caminho que vai para o aeroporto, o último morador aqui, ele contava que as casas, elas eram todas de palha. E quando eles ouviam que a São Luís Teresina estava vindo, eles corriam com um balde de água, avisando os outros moradores para jogar água nas casas de palha, porque senão ela queimava. Nossa. Porque ela soltava muita brasa, soltava mesmo a ponto de queimar o algodão que também transportavam dentro do trem. Olha só. Aí depois, por conta talvez disso, eles mudaram para essa locomotiva aqui. Uhum. Aí essa daqui, ela já não é mais a brasa, ela já era diesel elétrica. E ela, essa daqui, a forma dela, eu lembro que ela descarrilhava no meio do mato. Aí as pessoas tinham que esperar chegar alguém daqui, funcionário daqui, para colocar ela de Nossa volta no trilho. Trabalhem as viagens que, tipo assim, demorava 2 dias e acabava demorando 4, né? Aí aqui era a oficina daqui da São Luís Teresina, ela ficava aqui, ó. Aí até aquele prédio dali. Uhum. Aí eles deixa o recado aí. Vamos lá, deixa seu like aí, ó. Se inscreve no canal e ative o sininho para receber todas as notificações. Porque aqui é uma dúvida. E agora a gente está do lado de fora do prédio.
Estágio da Represa. É um museu bem bonito, bem interessante. Eles reformaram tudo isso daqui. Foi em novembro de 2020 que foi reinaugurado. É um espaço muito bonito, com muita história. Vale a pena conhecer. O trem. Maria Fumaça, Benedito Leite. Vamos tomar água? Vamos tomar um sorvete depois? Aí pessoal, deixa o like aí e se inscreve no canal e ativa o sininho para não perder nenhum vídeo. Mas gente, se inscreve aí, 90% não é inscrito no canal e deixa se quiser. Então ó, vamos nos ajudando aí, vamos se inscrever. Vamos dar essa força aos inscritos. But mankind won't be destroyed. The fact that you and I are working here today.